que na vida ninguém fez, você fez em menos de um mês. Olá, amigos, olá, hermanos, muchachas. Eu estou acá, show, estou acá. Listo para mais tarde cantar para você. Exatamente, hoje é um grande dia. É o dia do show aqui em Buenos Aires, Argentina, no Bayside. Acho que é o nome local do show é esse. Espero por vocês, brasileiros, irmão. Com minha camisa top, em homenagem ao gigante. Estilo aliás. Respeita, respeita. Os melhores looks que você encontra lá, Estilo aliás. Soy hermano argentino. Hola, ¿qué tal? ¿Tú bien? Muy bien, ¿y usted? Un mundo maravilloso, las conchas. Amigo Soy aí, argentino. Galera de Limoeiro do Norte aí, ó. Eu tô aqui na Argentina, mas tô com pensamento em vocês também. Quinta-feira, amanhã. É amanhã. Tem um GG aí, Semana Santa do Léo Santana. Espero por vocês, Limoeiro do Norte, Ceará. Beijo do gigante. Só agora paramos de almoçar. Foi comida, Romero. Os irmãos tomaram até um vinhozinho aqui. Jean, Marco Antônio, Lucas, Sprite, Chai. É hoje, a gente. E vocês já foram lá no meu canal no YouTube? Tem vídeo novo lá, hein? Vou deixar o link aqui, ó. Arrasta pra cima e pra glória de Deus estamos aumentando o número de inscritos. Vai, vai, arrasta pra cima. Tem vídeo novo lá. Diversos vídeos, na verdade. Toda semana tem vídeo novo lá. Vem com nós. Outra coisa também, além do YouTube, tem meu perfil no Spotify, vou botar aqui também, arrasta pra cima, tô sempre atualizando com as minhas playlists, ok, de canções que eu adoro ouvir, que eu me identifico e eu espero que vocês curtam também. Pra vocês que ainda têm dificuldade para me seguir no Spotify, vem aqui, aperta o aplicativo, já tá lá, pesquisa aqui o nome do artista que você quer, mas no caso sou eu, clica em Léo Santana e aperta aqui, ó, seguir, no caso eu já tô me seguindo próprio, e tem várias canções, tem a... Aí tem aqui o do Baile da Santinha, tem da música do Bloco Psiquiatra do Bombom, várias novinhas. Aqui tem um EPzinho de ao vivo, acústico, enfim, ó. Clube do Gigante, de Férias com o Gigante, Top 15 Nacional, Feriado com o Gigante, enfim. E aqui aparecem, hein, são as músicas que eu participei com alguns amigos ou que estão em alta no qual eu estou cantando. Então vai lá, segue o Gigante, arrasta pra cima aí e vem com nós. Dois, quase 3 milhões. Quase 3 milhões de ouvintes por mês. Aí você vem aqui, ó. Aqui é o número de seguidores. Vem, pai. Aqui, ó. Quase 400 mil seguidores. Vamos aumentar isso aí. Ok? Vem com o GG. Você vem no local, aí faz um teto que não é pra você. E sim para o Sprite. Olha o teto ali. Olha eu. Onde o teto tá, velho? Olha isso aqui. Caralho. E família, lembrando que... Deixa eu sair aqui, peraí. Lembrando que essa semana tem baile da Santinha, viu, papai? É, lá em Pipa, né, Sprite? Dia 31. É. Aí depois, dia 1º, na verdade, antes, dia 30, tem Léo Santana e Simone Simara, que também tá pipocado lá em Cabo Frio, pra glória de Deus, no Rio de Janeiro. E dia 1º, depois do baile da Santinha em Pipa, tem Serrolândia na Bahia. Sprite já tá aqui agoniado querendo falar o mês de abril. Eu digo, calma, moço. Vamos terminar o mês de março. Né? Iniciamos, na verdade, o mês de abril. Olha os outros, menino. Atrapalhando meu histórico, velho. Cara mais educado. Pois é, estamos a caminho aqui do show em Buenos Aires. Tô ansioso. Será que o povo tá indo lá nos prestigiar? Eu sempre fico com essa expectativa. Mas soube que o evento tá muito bem, graças a Deus. É a primeira vez de várias. Acompanhe tudo no meu story hoje. Para vocês entenderem do que está acontecendo aqui em Buenos Aires sobre o nosso show. Estamos a caminho, volto a dizer. Daqui a pouco eu mostro umas coisas, é nóis. Ay, muy contento de estar acá por la primera vez en Argentina, Buenos Aires,
muito carinho. Graças por ter vindo. Quem é do Brasil, segura as mãos em cima. Quem é do Brasil? Quem é da Argentina, bota a mão pra cima. Joga a mãozinha pra cima. Joga a mãozinha pra cima. Eu disse várias erradinhas. Thank you.
Fazer tudo, foto com o celular e story. Em alguns momentos não deu pra pegar isso, mas vou postar lá no feed
esse momento que a galera tá fazendo. Olê, olê, olá, né? Olê, foi incrível. Fiquei emocionado. Obrigado a todos vocês, brasileiros, argentinos. Que Deus abençoe cada um de vocês. Agora estamos chegando aqui no aeroporto para voltar para o Brasil, porque amanhã, mais tarde hoje, tem Limoeiro do Norte no Ceará. Exatamente, Limoeiro do Norte, Ceará, estamos chegando. Semana Santa. Muito obrigado.